Esses soldados pegaram Stagg. E pelo seu estado, acho que não vai durar muito. Tenho que salvá-lo. Cadê os arquivos? Não vou dizer nada. Você quer que a gente corte seus dedos? Não me importo. A gente começa com os dedos e vai subindo até você abrir a boca. Por favor. A gente vai encontrar eles, cara. Temos equipes revirando esse lugar. Quanto mais demorar, mais você se machuca. Você decide. Ele não pode ficar com eles, são meus. Corrigindo, eram seus. Em breve serão do espantalho e você estará morto. Você só precisa decidir em quantos pedaços vai ser enterrado. Você, ataque mais o Sr. Stagg. Veja se consegue ajudá-lo a lembrar onde ele colocou os arquivos. Sim, senhor. Arc 2 aqui é Arc 1. A gente está carregando. Terminamos em 5 minutos. Tanto. Você só está piorando para o seu lado, Stagg. Se eu soubesse de quais arquivos você está falando, eu juro que contaria. Se eu soubesse de quais arquivos você está falando, eu juro que contaria. Cuidado, você! Posso ir no alvo? Vamos lá, sem perda. Que nome é isso, Batman? Quer mais? Vamos acabar com isso! Pra cima dele! Você está aqui! Tem certeza que esses homens estão incapacitados? Nunca pensei que o Cavaleiro das Trevas estaria a bordo de um dos meus dirigíveis, pelo menos não nessas circunstâncias. Obrigado. Eles iam me matar. Por quê? O que você fez? Nada. Aqueles animais apareceram e começaram a atirar. Estavam recolhendo esses cilindros. Geradores de Nimbus. Uma tecnologia de baterias não poluentes que estou desenvolvendo.
Onde está o espantalho? Ele está no segundo dirigível. Ele estava com alguém? Ah, você está falando da Bárbara Gordon. Acho que nós dois sabemos que ela provavelmente está morta por cego. Tem que ter outro terminal de estabilidade próximo para neutralizar. Stagg foi levado para o espantalho no segundo dirigível. Analisei as plantas e parece que suas defesas são compostas por torres de artilharia automáticas. Há um terminal de segurança no laboratório de pesquisa que fica na parte traseira da sua localização atual. Lá o senhor poderá desativar as torres.
morceguinho. Deu pra sentir que você ia perder o controle. Um pouco mais daquele gás do medo delicioso e seria o fim da linha. Pra você. Você achou que me impediria na química esse Batman? Você só adiou o inevitável. Gotham é minha. Farei com ela o que quiser. E o mesmo pode ser dito sobre a sua amiga. Pobre Bárbara Gordon. Feche os olhos. Consegue vê-la? Encolhida na escuridão. Amaldiçoando o herói que falhou com ela. Ela se tornou sua fraqueza, sua obsessão, arrastando você cada vez mais pro fundo do abismo. Eu poderia matar ela agora. Seria tão cruel, sádico, brutal. Mas tenho outros planos guardados pra vocês. Preciso me afastar dos contêineres antes de inclinar o dirigível. Preciso me afastar dos contêineres antes de inclinar o dirigível. Preciso me afastar dos contêineres antes de inclinar o dirigível. Preciso me afastar dos contêineres antes de inclinar o dirigível. Preciso me afastar dos contêineres antes de inclinar o dirigível.
Sobre o que aconteceu lá embaixo, eu não tentei matar você. Eu tentei matar a sua mente. Então, ainda somos amigos? Isso, amigos pra sempre. Enfim, não me culpe. Culpe o espantalho e seu tônico que liberta o coringa interior das pessoas. Visitante clandestino, encontrem! Fala sério, o Batman não é burro o suficiente pra aparecer aqui. A gente tá num dirigível. Se ele voltar aqui, tá morto. Não seja convencido, você não é nada comparado com ele. Faça bom uso do drone. Disco rígido, senhor. Bom trabalho. Eu quero esse lugar. Decepcionou o espantalho. Não vamos cometer o mesmo erro. A gente encontra o Batman para depois achar os dados. Tá todo mundo bem? Estão vendo alguma coisa? Não posso fazer isso ainda. Aqui também não. Começo aqui! Beleza, nada de pegar no sono. Ele tá aqui em algum lugar. Meu alvo deve ser o soldado que controla o drone. Preciso me aproximar. Arquivos, papéis, tudo que der pra levar, a gente vai levar. Fiz o download dos códigos. Posso mirar no drone ou nos alvos que ele marcou para usar contra eles.
espantalho me mostrou o que ele planejou. Você não vai gostar. Tudo muito quieto. Situação. Nada, eu não tô gostando. Estamos bem, no controle. Nada de pânico. Vai se danar, e se eu quiser entrar em pânico? Vamos ficar bem se continuarmos trabalhando juntos. A gente já deu um jeito em todos os cientistas. Que droga é essa? Conheça seu inimigo e saiba como derrotá-lo. Sou a familiar Batman. Está ali. Tenho que derrotar os inimigos da sala antes de usá-lo. Tirar você daí.
você. O cara se deu mal. O morcego não tem dó. Balas muito menos. Vamos pra cima. Não dá pra ajudar ele agora. Temos que se espalhar pra se vingar. Usa as grades de chão. Boa jogada. Então aqui vai a minha. O Vladimir está aqui embaixo. Destrua as grades e tire ele de lá. Usando carga termobárica. Respondam todos vocês. Entendido. 3, 2, 1. Queima mais. Funcionando armas guiadas. Mantenha eles de pé. Você é uma da pessoa. Ótimo. Ótimo. Não fique surpreso quando eles levantarem. Agora que estão fora do caminho, vou usar aquele console para desativar as defesas do dirigível. Bom trabalho, Batman. Mas vamos ser francos. É a nova roupa, né? Não é o herói desgastado que está por baixo. Os sistemas de controle das armas estão bloqueados por um examinador que é ativado pelas digitais de Stagg. Sem as digitais exatas, eu não consigo entrar. As imagens da câmera de segurança podem ajudar. Examinarei as imagens para ver se as mãos de Stagg tocaram alguma superfície durante o sequestro.
Posso tentar reconstruir suas digitais através desses pontos. Não há nada aqui que seja útil. Tenho que encontrar momento. Preciso das impressões da palma da mão inteira. Por essa imagem não tem digitais do Stag em nada. Stag deve ter deixado as digitais ali no chão. Preciso verificar outros lugares onde ele tocou. Há mais chances de obter todas as digitais. Não tem nada aqui. Tenho que achar lugares onde o Stag tocou durante o sequestro. Ele encostou no chão depois que foi jogado da escada. Preciso procurar mais digitais. Stag tocou no parapeito enquanto se segurava. Preciso encontrar mais digitais para reconstruir o conjunto. Tem as digitais de Stag perto da saída para a sala. Sei onde Stag deixou os digitais. Agora só tenho que examinar esses locais. O sistema de segurança precisa das digitais de Simon Stag. Sem isso, não tem como entrar. Qual é o lance aqui? Reconstruir uma combinação usando esses pedacinhos? Por falar em pedacinhos, o que você acha que vão fazer com a Bárbara? Tem uma digital do dedo indicador aqui. Três locais para examinar. Consegui restaurar a digital do dedo médio de Stag. Falta verificar dois lugares. Concluí a reconstrução da digital do polegar do Stag. Falta um local. Thank you.
Tenho o conjunto completo. Agora poderei acessar o sistema do computador de Stag. Você vai usar a reconstrução das digitais do Stag para acessar o computador. Genial, morcego, de verdade. Ah, já sei. Quando acabar, vamos bagunçar o perfil pessoal dele. Bem-vindo, Sr. Stag. Não consigo desativar remotamente as torres do outro dirigível, mas posso controlar as torres deste. Já cuidei das armas, agora é a vez do espantalho. Identidade deste cavaleiro de Arkhan. O que descobriu? Nada, senhor. Nenhum dos ex-detentos de Arkhan City que permanecem desaparecidos se encaixa no perfil do cavaleiro. Amplie a busca. Quando o Coringa dominou o asilo, dezenas de internos escaparam. Foque nos jovens com experiência militar. Estou fazendo o download agora, senhor. O traje de combate da milícia pode carregar temporariamente uma carga elétrica. Não poderei atingi-los durante esse período. Thank you.
Minha conexão de controle de inclinação foi cortada. Será que o senhor sobrecarregue as armas secundárias do Batmóvel? O senhor estará forte como nunca. Sei que suas armas já causam impacto suficiente, senhor. Mas ter um extra nunca é demais. Esses pontos de acesso estão programados para reconhecer somente a voz do Stag. Cavaleiros, um anúncio. Nosso amigo
Mr. Stagg não manteve o dispositivo de precipitação carregado e pronto para ser operado. Nós precisamos fazer esse trabalho. Preciso de mais homens no laboratório de engenharia biológica transportando as células de energia para carregar o dispositivo. E preciso de mais homens para protegê-los. Não falhem comigo.
Acessando as notas de pesquisa. Identidade de usuário, Stag, Simon, 29 de outubro. A fórmula revisada funciona perfeitamente. Ela atravessa tecidos e é rapidamente absorvida pela pele e pelos olhos. Máscaras de gás são inúteis. Os resultados são horríveis. Combinada com o dispositivo de precipitação, o potencial é absurdo e lucrativo. No entanto, o Dr. Crane ainda não tem interesse em oportunidades comerciais. Ele pretende desperdiçar o nosso trabalho, o meu trabalho, em uma vingança. Chegou a hora de terminar a parceria. Sairei de Gotham antes que ele retorne. Acessando as notas de pesquisa. Identidade de usuário, Stag, Simon, 29 de outubro. A fórmula revisada funciona perfeitamente. Ela atravessa tecidos e é rapidamente absorvida pela pele e pelos olhos. Máscaras de gás são inúteis. Os resultados são horríveis. Combinada com o dispositivo de precipitação, o potencial é absurdo e lucrativo. No entanto, o Dr. Crane ainda não tem interesse em oportunidades comerciais. Ele pretende desperdiçar o nosso trabalho, o meu trabalho, em uma vingança. Chegou a hora de terminar a parceria. Sairei de Gotham antes que ele retorne. Acessando as notas de pesquisa. Identidade de usuário. Stag, Simon, 14 de outubro. Agora estamos chegando a algum lugar. Na verdade, tivemos que conter o paciente. Não é mesmo, Sr. Hudson? Eu vou matar todos vocês! Acessando as notas de pesquisa. Identidade de usuário. Stag, Simon. 2 de outubro. Paciente número 4. 2 semanas após a exposição. Como estamos hoje, Daniel? Daniel, você quer ir para casa? Não. Terror leve, dano permanente. Não é bom o suficiente. Acessando as notas de pesquisa. Identidade de usuário, Stag, Simon, 20 de setembro. Por favor, faz isso parar. Os testes em humanos não foram a inovação que eu achei que seriam. Eu quero ir pra casa. O dispositivo de precipitação funciona perfeitamente, mas eu não compartilhei isso com o Dr. Crane. Antes, eu preciso aperfeiçoar sua fórmula. Acessando as notas de pesquisa. Identidade de usuário, Stag, Simon, 29 de outubro. A fórmula revisada funciona perfeitamente. Ela atravessa tecidos e é rápida. Acessando as notas de pesquisa. Identidade de usuário, Stag, Simon, 3 de setembro. Quando o Dr. Crane veio até mim, eu pensei que ele tinha finalmente percebido o valor dos seus conhecimentos químicos. Mas não, ele é ainda totalmente espantalho. O homem inventa uma fórmula que poderia curar a depressão. Vira um exército inteiro contra si. E ele usa a fórmula para amedrontar pessoas. Claro, Dr. Crane. Continuarei trabalhando no seu dispositivo de precipitação. Mas continuarei trabalhando na sua toxina. Mostrarei para ele que podemos ganhar dinheiro aqui, de um jeito ou de outro. Acessando as notas de pesquisa. Identidade de usuário. Stag, Simon. 2 de outubro. Paciente número 4. 2 semanas após a exposição. Como estamos hoje, Daniel? Daniel, você quer ir para casa? Não. Acessando as notas de pesquisa. Identidade de usuário. Stag, Simon. 14 de outubro. Agora estamos chegando a algum lugar. Ah!
A toxina do medo pode ser perigosa para você e seus entes queridos. A exposição à toxina medo pode causar episódios de trauma psicológico. Eu tô falando, morcego. Eles fazem essa coisa soar cada vez melhor. Acessando as notas de pesquisa. Identidade de usuário. Stag, Simon, 14 de outubro. Agora estamos chegando a algum lugar. Na verdade, tivemos que conter o paciente. Não é mesmo, Sr. Hudson? Eu vou matar todos vocês! Alfred, Stag e Espantalho estavam trabalhando em um projeto chamado Dispositivo de Precipitação. Mas se esse é o caso, senhor, por que o Espantalho está atacando Stag? Stag deve tê-lo traído. Ele quer o dispositivo. Estou dando acesso remoto à rede de computadores do Stag. Procure tudo sobre o dispositivo de precipitação. Preciso saber o que é. Como desejar, senhor. Identificação confirmada. Boa noite, senhores. Identificação confirmada. Por favor, me deixa aí. Eu tenho tanto dinheiro que nem o Batman poderá nos deter. Mas você não pode parar de puxar o tapete do Espantalho. Desculpa. Eu sinto muito. Não, você não começou a se arrepender. Mas quando a toxina do Espantalho começar a entrar nessa cela, aí sim acho que vai sentir. Céus, não. Eu vi do que essa coisa é capaz. Alguém, socorro, por favor! Atrairei muita atenção ao eliminar o guarda. É melhor deixá-lo por último. Certo, todos vocês. Precisamos carregar o dispositivo e impedir que o Batman chegue até o chefe. Se falharem, garantirei pessoalmente que você... Estou no caso do medo junto com a Stag. Entenderam? Mais rápido! Nosso trabalho está quase completo. Minha calibragem está quase completa. E o dispositivo de precipitação logo estará carregado. Até lá, continue me fornecendo células de energia. O que o Espantalho está fazendo ali dentro? Calibrando o dispositivo. Mal. É muito assustador, cara. Vamos carregar essa parada. Está com medo do que vou fazer quando o dispositivo de precipitação estiver carregado? Não tenha medo. Sua proteção está garantida. Você tem que ter medo do que vai te acontecer se não conseguir carregá-lo. O Espantalho não ficou feliz com a emboscadinha do cavaleiro.
reforçar bem. O cavaleiro meteu bala no morcego nos túneis. Não acredito. Pode crer, ele teria acabado com ele lá mesmo se o espantalho não tivesse outros planos. Legal, gente. Continue mandando as células de energia. Precisamos de cordas. Não faço ideia. O Stag não fala. É uma pena a gente não ter tempo para interrogar melhor. O gás do vento vai dar conta do recado. O dispositivo de precipitação será o método da minha vingança. Se você não conseguir prepará-lo, a vingança vai cair em cima de você. Escuta ele, lá dentro, chorando. Ele vai chorar ainda mais quando o Cass chegar. Isso que acontece quando você trai o espantalho. É uma atitude inteligente. Vou te pagar. Tudo o que eu tenho. Absurdo! Respondam, todos vocês! Entendido. Entendido. Cadê os outros? Eles devem estar perto do distribuidor de baterias. Vão pra lá agora! Lançando carga termobárica. O Batman tá aqui.
Avisados, cavaleiros. Batman está aqui. Vamos mostrar para ele o que aprendemos. Quero duas equipes. Equipe 1, continue carregando o dispositivo de precipitação. Equipe 2, encontre ele. Usem granadas para dar um jeito nele. Usando carga termobárica. Os homens. Se acham soldados, façam isso valer! Você deve ter percebido que não há nenhum no seu grupo. Posso derrubar o guarda com a mini-arma em silêncio. Vou ter de acabar com ele com uma série de golpes. Tem alguém aí? Me deixa sair, por favor. Thank you.
Pelo amor de Deus, alguém me deixa sair. Eu tenho dinheiro. Eu te darei dinheiro. Eu juro. Tem alguém aí? Me deixa sair, por favor. Pode começar a qualquer momento. Pelo amor de Deus, alguém me deixa sair. Batman, você vai me ajudar, não vai? Você precisa me tirar daqui. Eles são loucos. Você mentiu pra mim. Só tem mais uma chance, Stagg. Uma. Eu? Certo, certo. Tudo bem. Olha, o espantalho me procurou. Ele precisava da minha ajuda com o dispositivo de precipitação. O que esse dispositivo faz? Não, não, não! Não deixe eles encostarem em mim! O dispositivo, Stagg. Me diga para o que serve. Eu não sei. Tá por toda a minha pele. Tá rastejando pelo meu rosto. Deveria deixar você com seus pesadelos. Então é isso, o momento que nós dois esperávamos. O espantalho está lá embaixo. Então você vai impedi-lo e salvar o oráculo? Ou eu vou dar uma ousadinha naquele gás delicioso enquanto você a observa morrer sem fazer nada? Como vamos decidir? Todo mundo ligado? Vai começar a busca pelo espantalho verdadeiro. Quem será nosso primeiro participante? Você! Você aí com as orelhas. Pode vir aqui tentar. Qual é o seu nome, senhor? Bruce? Então, qual é o seu palpite, Bruce? É difícil, não é? Será que é o da esquerda ou o da direita? Fazer a escolha direita é tão difícil, não é? Mas qual é a alternativa? Você não quer ser o zero à esquerda que vai observar o espantalho e destruir sua cidade. O que que você está esperando? A resposta? Uma pergunta? Anda, escolhe logo! Morcego.
Você não está morrendo, mas vai sentir como se estivesse. Minha toxina está em seus pulmões e você vai se afogar nos seus maiores medos. O que você está vendo? Uma cidade assolada pelo medo? Uma traição de alguém em quem você confia? Seus segredos mais sombrios sendo revelados? Enquanto eu reviro a sua mente, Gotham vai assistir. Vou cortar essa máscara na sua cara. E o mundo inteiro verá o medo nos seus olhos. Então todos entenderão. Não existe Salvador. Não existe esperança. Nada de Batman. Talvez isso já tenha acontecido. O quê? Olha pra mim! Sou incrível! E esse corpo... Não acredito como ele é forte. Você venceu, Batman! Levanta e luta! Surpreendente. Quanta brutalidade. Diferente do marginal que matou seus pais, você tem que fazer alguma coisa. Você tem que dar um jeito nele. Ótimo. Alguma coisa mudou. Você está diferente. Eu prefiro dizer que é um trabalho em andamento, com muito potencial. Está preso. Não tem para onde correr. E quem disse que eu quero correr? Senhor, o Espantalho está fazendo uma transmissão para Gotham. Precisa ver isso. Como é a sensação de ver a sua cidade à beira da ruína? Seus amigos à beira da morte? Você foi longe demais dessa vez, Batman. E o seu fracasso, Cavaleiro, foi completo. Quando seu último suspiro deixar seu corpo... Ela saberá que foi você que falhou com ela. Alfred, ele está mantendo o oráculo no esconderijo de Chinatown. Estou indo para lá. Apresse-se, senhor. Sabe-se lá o que ele vai fazer com ela?
quê? A gente correu até aqui e o Crane já matou ela? O cara não sabe esperar. Sabemos que o medo é teatral, Batman. Então permita-me a satisfação de apresentar esse show. Acho que eu te entendi mal, cabeça de saco. Aí vem a toxina. Quase dá pra sentir o gosto. O que tá acontecendo? Bárbara! Sim, agora você vê o horror por trás do vidro. Não. O monstro que representará o seu fim. A não ser que pegue a arma e o rejeite. Não escute ele! Por favor, não! Bárbara, sou eu. Seu amigo. Você não vai me pegar! Eu não vou deixar! Você causará a morte de todos que o seguem. Senhor, o que houve? Ela se foi, Alfred. O que quer dizer? Bárbara. O espantalho estava me punindo. Ele a matou. Não. Ah, meu... Senhora... Precisamos de foco. O povo de Gotham precisa do senhor. Eu devia tê-la protegido, Alfred. Ela morreu por minha causa. Senhor, escute. Os arquivos de SEG revelaram que o dispositivo de precipitação faz. É o dispositivo de dispersão. Senhor, não está vendo? O espantalho quer contaminar a cidade com a toxina do medo. O senhor pode interromper a sua operação, mas isso é uma questão de tempo. Senhor, o senhor me ouviu? Ele ouviu você. Está se perguntando como ele se aguenta. Mestre Bruce, não deixe que a morte da senhora Gordon tenha sido em vão. Você não pode trazê-la de volta. Deixe o titio se assumir. Chega de memórias ruins, chega de dor, chega de medo. Palavra de escoteiro. Era. Ah, não! Senhor? Alfred, faça uma verificação por satélite. Avise quando encontrar o dispositivo de precipitação. Claro, senhor. Aonde está indo? DPGC. A Era estava imune à toxina do espantalho. Pensa que ela ajudará? Ele não tem escolha. Batman, o que aconteceu no esconderijo não foi um joguinho cruel. Foi necessário. Hoje o foco vai além de Gotham. O foco é o que você se tornou naquela sala. O herói que falhou. É isso que eu quero que o mundo veja.